gente tinha um outro tronquinho manual aqui que era bom também, só que eu usava 5 pessoas para trabalhar aqui na canga, no portão. E hoje com esse hidráulico aqui a gente trabalha com uma pessoa só. Ele prende, ele solta, ele vacina, ele brinca, ele faz todo o processo sozinho. Então a vantagem de ter um tronco desse na fazenda, não dá para falar o benefício que ele te traz, porque ele tira a mão de obra. E hoje em dia numa fazenda tá ficando difícil, e com esse tronco aí você diminui o serviço de 3 pessoas aqui. Então nós trabalhamos agora com 3 pessoas. Um aqui pegando na cabeça, vacinando, fazendo serviço, um em cima para abrir portão lá e outro lá embaixo na xeringa para tocar o gado. 3 boiadeiros fazem o serviço. Olha, aquele dia que a gente foi lá na Rumecinha, que a gente comprou isso aqui, cara, cheguei em casa feliz, né? Sabia que nós ia ter um grande retorno aqui, né?